galera! E aí, como é que vocês estão? Beleza pura! Show! Que legal! Sou aqui de novo! Olha só, grandes merda! Ligeirinho, qualquer parte da BR-259! Destino Cariacica, Brasil, Espírito Santo! Amém? Estamos aqui a bordo da Teneré 250 Smurfette! Estamos pegando uns pingos aqui, ó. Estamos no quilômetro 13. É o quilômetro do Lula e da Dilma. Ih, rapaz, olha aí quem tá chegando. Isso não é a Dona Chuva, rapaz? Deixa eu ver se o microfone tá bem engatado aqui. Senão vai entrar água na minha pobre. Ô, rapaz, a abençoada Dona Chuva chegando, minha gente. Opa, caminhoneiro selvagem. Olha aí, a majestosa chegando, cara. Tomara que ela vá pra Marilândia ou Colatina, né? Norte. Vai que vai pra lá pra essas bandas. Vai indo, vai indo, vai indo, vai indo. Porque o bagulho tá embaçado pra lá. Ver se os bolsos tudo ok. Celular é prova d'água mesmo. Deixa eu molhar esse caralho. Foda-se! Tá piscando o farol por quê, meu filho? Não pisca o farol. Mas é, galera, ando subindo os vídeos aí, porra. Muito trabalho, dificuldade de vídeo, de filmar, de postar. Tempo, falta de tempo, cara. Tá complicado, viu? É duro ser pobre todos os dias. Eu queria ser pobre apenas um dia. Todos os dias é complicado, rapaz. Aí eu tô sem tempo aí pra filmar, pra editar. Ando com problemas de internet, de computador. Ó, só merdas. Mas estamos desculpando a ausência aí. Beleza, galera da internet? Opa! E o barulhão? Fazer barulho que o mundo tá acabando. Ué, já acabou a chuva? Onde a foca, man? Queria mais chuva? Oxente. Nem caiu direito e já parou. Aí, ó, tudo seco de novo. Ih. Queria me molhar todo, rapaz, ficar todo ensopado. Todo molhado, igual um pinto molhado. Quer dizer, com um pinto molhado. Hoje é um sabadão, agora são 14 horas e 5 minutos, de acordo com o relógio da Smurfette. Vou cortar esse busão aqui. Aqui dá. Essa curva aqui é perigosíssima, cara. Ó, já vi dois acidentes aqui, ó. Se liga aqui, ó. Tá vendo? Tudo quebrado. Eu vi um acidente aqui e outro aqui, ó. Onde tá capinado ali, ó. Um carro caiu pra lá e o outro caiu pra lá. E era duas caminhonetes, cara. Uma era Hilux e a outra caminhonete lá, eu não sei, que eu não manjo de carro. Mas é uma curva perigosa, a galera acelera de lá pra cá voado. Aí chega na curva, não aguenta curvar. Nossa, velho, tá tanto barulho na minha cabeça que eu não tô escutando nem minha própria voz, tô gritando. Deixa eu fechar aqui o bagulho. Pronto, agora eu tô escutando a minha voz. Bora, agora ficou mais silencioso. É isso aí, galera, vamos me desculpando a falta de tempo aí, beleza? Mas na medida do possível eu vou filmando aí. Vou mandar um forte abraço aí pra Vinícius Lages. Esse vagabundo animal, cavalo. Aquele abraço, Vinícius, tamo junto, moleque. Sempre aí nos vídeos, sempre comentando, sempre me enchendo a porra do saco, querendo vídeo. Porra, velho, trabalho, caralho. Abração, irmão, tamo junto, velho. É nóis direto. Mas outra galera que tá sempre em peso aí no canal, vamos me desculpando, bicho, que eu esqueço dos nomes. Porra, eu sou um velho imbecil, sacou? É muita coisa pra uma mente só. Aí eu vou esquecendo do nome da galera aí. Uhul! Olha o trem. Vem chegando atrás das montanhas, olha lá. Cheio... Ô caralho. Vai pra frente, burro. Cheio do minério de ferro. Vamos cortar esse corte aqui. Acessem a página do Facebook. A descarga tá abrindo de novo. Tem que fechar pro outro lado. Essa porra. Não quero parar, eu enfio a mão lá nesse caralho e fecho com a mão mesmo.
Ela tá abrindo de novo, ó. Estilo caminhoneiro, né, Zé Sete Galo? Aqueles motoristas, aqueles truques, né? Aqueles Alfa Romeo velho. Aqueles Fenemê. Abração, Felipe. Zé Sete Galo muito doido, caralho. É grau neles, porra. Mas é isso aí, galera. Vou agradecendo. Tudo de bom pra vocês. Já tem 5 minutos de vídeo já. Chega, né? Falei pra caralho. Aquele abraço. Tamo junto. Não se esqueci dos vídeos. Só tô com falta de tempo. Logo, logo vamos voltar a frequência aí, beleza? Um vídeo por semana. No mínimo, né? Valeu, moçada. Um abraço, um beijo, um queijo. Até mais. Tchau, fui!